que acompanha o Barrigol TV. Vamos gravar mais um conteúdo aí pro canal, no quadro TocoCast. TocoQuest. TocoQuest é o podcast do meu amigo Gilzão, pô. Estamos aqui no parque do estúdio da Toei, em Kyoto, filmando a parte do Super Sentai, quase fechando aqui o parque, a musiquinha de encerramento do parque. Change Dragon, Red Flash, Maskman. Zilandia. Abare, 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 bakure, gechap, abarenja, abareto. Shinkenja, Samurai Sentai, Shinkenja, Shinkenredo. Maberos. Kenredo, Aberu-san, Okairedo. Continuando, Robusta, Tokyuja.